Olá, sou Moacir Corradini, tenho 53 anos, sou casado com a Águida há 33 anos. Temos dois filhos, o Roberto e a Marina. Sou sogro do Tadeu e da Bianca. Temos dois netos, o Eduardo e a Beatriz. Sempre gostei de participar dos trabalhos na minha comunidade. Há quase 30 anos que participo, junto com o CPC, com a comunidade, para a gente promover eventos, desenvolver trabalho, cuidar também da religião. Já fui presidente fundador da Associação de Pequenos Agricultores de Serra Laurentino, onde a gente procurou sempre desenvolver um trabalho junto deles. Fui secretário do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Laurentino por 4 anos. Hoje sou presidente do Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras Rurais de Laurentino, licenciado. Na política, iniciei a minha carreira em 2008, concorrendo ao cargo de vereador, onde tive a alegria de me eleger. Sempre trabalhei com muita dedicação dentro da Câmara de Vereadores. Com o apoio dos meus colegas, me tornei presidente da Câmara de Vereadores de Laurentino. Em 2012, tive a oportunidade de concorrer ao cargo de vice-prefeito, onde tive a felicidade de me eleger. Sempre atuei com muita disposição, participando das decisões importantes do nosso município. Sempre fui atuante na secretaria. Assumi a prefeitura também por 2 vezes, durante 60 dias, onde pude demonstrar um pouco da minha capacidade e do que eu consigo fazer pelo município de Laurentino. A gente começa falando do teu plano de governo agora, falando sobre saúde. Saúde, né? Saúde é um tema muito importante, né? A gente sabe que na vida da gente a saúde é tudo, né? Valorizar aqui os profissionais de saúde, né? Que com essa pandemia que a gente está vivendo, né? Eles na linha de frente, então valorizar esses profissionais, valorizar todos os funcionários públicos, né? Do município, que é uma equipe que ajuda na administração, são profissionais, né? E a gente, claro, tem a cobrança também que a gente tem que ter, né? Para que essas pessoas realmente façam o seu dever, né? Para que a população seja bem atendida, né? Isso é muito importante. Na saúde, a gente quer falar que a gente quer dar a garantia aqui de manter a unidade de saúde aberta por 12 horas. A gente acha que isso é muito importante, quanto à questão do atendimento, né? Diminuindo as filas, assim, né? As pessoas podem se programar para vir até a unidade de saúde para ser atendida, né? Aqueles casos que não são tão graves, ele pode se programar para estar vindo na unidade de saúde. Também a gente tem uma preocupação com a nossa unidade de saúde quanto à questão do local que ela está, né? Que a gente, na nossa região, no nosso município, todo mundo sabe disso, a gente passou por muitos problemas de cheia no município. E com isso, a nossa unidade de saúde alaga muito fácil, né? E causa um transtorno pelo fato que ter que tirar tudo que é de equipamento, né? E causa um transtorno também para o funcionário da saúde, né? Participei, quando eu estava na administração pública, passamos por algumas cheias no município e a gente sentiu esse drama, né? Então a gente tem uma proposta de, junto ao Ministério da Saúde, junto ao governo federal, com o apoio dos nossos deputados, a gente está conseguindo trazer uma nova unidade de saúde para o nosso município. A gente vai fazer isso, é um compromisso que Moacir e Isabel têm com a população de Laurentino. Falando sobre educação agora. Bom, educação, né, que é um ponto também fundamental, né, a gente cuidar muito bem na parte da educação. Cuidar do transporte escolar, né, que a gente sabe que tem que transportar essas crianças com segurança, né, então cuidar bem dos nossos ônibus escolares, né, isso é muito importante. Cuidar da escola em si, a estrutura, né, da escola, para que ela esteja sempre muito bonita, reformada. À medida que do possível está aumentando a sala de aula, né? Então isso é muito importante. Valorizar também o professor, né? Profissional da educação, isso a gente sabe que tem que ser valorizado, porque tem que trabalhar junto com eles na educação, né? Também a gente tem uma proposta para a educação na questão das vagas de creche, né? Eu acho que é muito importante, porque os pais precisam deixar os seus filhos para poder ir trabalhar, né? E com isso, a gente, como eu falei antes, a gente quer construir uma nova unidade de saúde, então a creche do centro, a infância feliz,
a gente quer estar utilizando essa estrutura para aumentar as vagas na creche, né? Isso é muito importante. E o custo também não vai ser muito elevado, porque a estrutura já está pronta, é só fazer algumas modificações, né? Então a gente quer fazer isso. Agora a gente fala de obras e infraestrutura, Moacir. Bom, a obras, né, que é um setor muito importante também, né? A gente não está sozinho nessa, né? A gente tem o apoio do deputado federal Fábio Stocchetti, ele que está lá em Brasília, nos deu a garantia que vai liberar 2 milhões de reais em emendas parlamentares, né, para pavimentações de ruas, para a gente estar revitalizando as calçadas, cuidando da nossa cidade, né? Isso é muito importante. É claro que durante a administração a gente vai correr atrás de muito mais recursos, né, tanto no estado como na esfera federal, para estar fazendo o melhor pela nossa cidade, fazendo o melhor pelo nosso município. E também é importante dizer que a gente tem muitas estradas que não são pavimentadas, né? Que são estradas nos bairros, no interior, né? Que precisa de manutenção contínua, né? A gente sabe que precisa de patrulhamento, macadamização, a gente sabe que precisa de reabertura, né? Tem que dar condições para escoar o produto, né? E hoje existe muitos na área rural que moram e trabalham no centro, né? E utilizam as nossas estradas todos os dias, né? Então a gente quer assumir o compromisso de estar cuidando muito bem das nossas estradas do interior, das nossas estradas nos bairros também, que ainda não tem pavimentação, né? Que a gente tem que cuidar para que a circulação realmente fique boa, né, para o cidadão. Certo. Em relação à agricultura e meio ambiente agora. A agricultura, né, até assim me sinto um pouquinho mais à vontade, porque sou agricultor, né, e quero participar junto com os agricultores, né. A gente tem uma Secretaria de Agricultura já forte, né, mas a gente quer ainda assumir outros compromissos, né, com o agricultor de Laurentino. A gente quer contratar um engenheiro agrônomo para o município para estar ajudando, dando assistência técnica, auxiliando o produtor rural, né. A gente sabe que o produtor rural, ele tem um custo de produção hoje muito alto, né? E ele não depende só disso, né? Ele depende também do clima, né? Muitas vezes chove demais, outras vezes estiagem, né? Então é muito complicado isso, né? Então o agricultor, ele tem que ser muito bem assistido, né? Junto com o CMDR, né? Conselho Municipal de Educação, a gente quer desenvolver um trabalho junto ao agricultor, acompanhando o agricultor, né? A gente também quer dar estrutura para que o agricultor possa vender o seu produto, fazer uma feira livre, né? Direto para o consumidor, né? Isso vai aumentar também a renda para o agricultor, né? Isso é muito importante. A gente tem na Secretaria de Agricultura umas máquinas, né? Aliás, caminhões que desenvolvem um trabalho, entrega de calcário, de orgânico. A gente quer aqui assumir compromisso com o agricultor, que essas máquinas vão ficar à disposição do agricultor, sim. Então a terceirização de tratores também é muito importante, né, para que o pequeno agricultor possa ter o seu serviço, né, o auxílio da prefeitura, né, para estar auxiliando o produtor nessa área, né, tanto o pecuarista como o agricultor, produtor de mudas ornamentais. A gente quer dar um acompanhamento muito bom nessa parte, né? Quanto ao meio ambiente, a gente vai cuidar muito bem, né, do meio ambiente, que é onde a gente vive, né? Continuar a coleta seletiva de lixo, tá aumentando essa coleta seletiva de lixo, né? Incentivando a reciclagem, que é muito importante, né? Para que esse lixo realmente tenha um destino correto, né? Então, é importante a gente cuidar do nosso córrego, das nossas nascentes, o ambiente onde a gente vive, né? A gente assume esse compromisso de estar cuidando com muito carinho do meio ambiente. Complementando, então, dizer que a gente tem o compromisso do nosso deputado federal, Fábio Stocchetti, também, do governo federal, mais 3 tratores para a agricultura. Com isso, a gente vai poder substituir os tratores que estão velhos, né? Estão dando muito problema, para estar atendendo melhor o agricultor, estar usando de uma forma responsável os tratores, né? A gente fala agora então de economia e gestão pública. Bom, a economia e gestão pública é um tema muito importante também, né? A gente sabe que na economia, no nosso município, temos que sempre estar incentivando o nosso indústria e comércio, né? Que vai fortalecer a economia do município, né? Gerar mais renda para o município. Então a gente quer ser parceiro, né?
da indústria e comércio, incentivando a compra no nosso município, né, para que gere mais recurso, né? Queremos ser parceiro do pessoal da indústria e comércio realmente. Quanto à gestão pública, né, a gente sabe que precisamos economizar na gestão pública, porque temos que enxugar a máquina pública, né? A gente que assumiu o compromisso aqui com a população de Laurentino, vamos reduzir o número de secretaria no nosso município, né? Com isso, nós vamos ter uma economia considerável, né? Com essa economia, a gente vai poder estar investindo mais na nossa cidade, vai poder estar atendendo melhor a nossa população. Acho que isso é muito importante, né? Trabalhar com economia dentro da administração pública, né? Pode finalizar então, fazer o seu pedido de voto. Bem, eu quero agradecer a Deus por estar aqui, agradecer a vocês da Vale Europeu pela oportunidade, né? Dizer ao povo do Laurentino que a gente quer fazer uma administração transparente, com seriedade, junto com a população, né? Valorizar a família, valorizar o jovem, a criança, o adolescente. A gente quer que o eleitor de Laurentino esteja junto, perto da gente, sim? Porque a gente pode aproveitar muito disso, né? Do que a gente traz para a administração pública. Dizer que Moacir e Isabel vão trabalhar de mangas arregaçadas, com muita disposição, para que nós possamos fazer uma Laurentino ainda melhor. Temos esse compromisso com a população e iremos fazer, tá? Por isso, no dia 15 de novembro, vote 17, vote Moacir e Isabel, vote nos nossos candidatos a vereadores. Fiquem com Deus, até breve.